Boa tarde a todos, a todas. Bem-vindos à sessão da REIPE, que será apresentada pela nossa querida Elise Lefebvre. E após essa apresentação, a gente vai ter algum tempinho para algumas perguntas, que podem ser feitas pelo bate-papo, pelo chat, ou levantando a mão, usando o comando aí do Zoom. Bom, Elise, the room is yours. Você pode apresentar em português ou usar o inglês, como você se sentir mais confortável. Obrigado pelo seu tempo. Ok, obrigada. Vou tentar em português e se tenho dificuldade, vou falar em inglês. Então, o objetivo é apresentar a escola, HIP, mas também vou apresentar as oportunidades acadêmicas em HIP. Então, primeiro, é necessário saber que a HIP é uma antiga escola que foi fundada há muito tempo por uma mulher, Dick May, que era como jornalista e queria criar uma escola para as mulheres, mas sobretudo para ensinar aos citizens, cidadãos, a política e ter uma visão do mundo em que vivemos. E hoje em dia a escola sempre tem os mesmos objetivos, o objetivo de inovação, de excelência. Temos a oportunidade de haver vários Nobel Prizes na escola há muito tempo, mas também recentemente, em 2016 e 2015. Por exemplo, Wydad Bouchamaoui é diretora de um programa de HIP hoje em dia. Tem que saber que HIP faz parte de um grupo de ensino superior privado francês. Temos 12 escolas diferentes e a HIP é a única escola de ciências políticas do grupo. Então, é nesta escola que vocês terem a oportunidade de estudar ciências políticas. Então, o sujeito principal fazer um intercâmbio com a HIP. Temos várias opções para estudantes estrangeiros. Vocês podem estudar em francês, mas sobretudo em inglês, se vocês não falam francês. Podem estudar seja no terceiro no sim, terceiro ano de Bachelor International Relations and Political Science, ou seja, no Master Diplomacy in International Relations. Isso depende do seu ano de ensino na PUC-Rio. Por exemplo, se você está estudando no terceiro ano no Brasil, podem estudar no Master, seja em francês ou em inglês. Não, se vocês querem estudar em inglês, não precisam de um score, de um teste de inglês. Você podem só aplicar, fazer uma candidatura assim, mas se vocês querem estudar em francês, vocês precisam de ter um DELF ou DALF que mostra um nível de B2 em francês. Aqui são as informações sobre o calendário acadêmico também. Vem que é diferente entre Bachelor e Master, enquanto o calendário. O que tem que saber também é que no Master temos um curso que começa em outubro, que se termina February. Não consigo dizer em português. E o segundo curso, que começa em February, é a mesma coisa que o primeiro curso. Quer dizer que não podem estudar um ano inteiro em master. É unicamente um semestre.
Mas para estudar em bachelor, podem estudar seja um semestre ou o ano inteiro. Mas por isso vocês necessitam que mastering be fluent em francês e falar inglês também. Aqui são as várias opções com precisões. Todas as opções só podem, sim, devem escolher a choisir, choose, entre as diferentes opções aqui. E aqui são exemplos de cursos em HIP. Temos mais exemplos em bachelor, porque o ano, os cursos são sobre o ano inteiro, enquanto em master é sobre durante um semestre único. E principalmente vocês vão estudar geopolítica, geopolítica dos continentes e às vezes também geopolítica de uma zona especial. Por exemplo, no bachelor, vão estudar a geopolítica do Irã, do estado do Irã. E em comparação, em master, vocês vão estudar tópicos, temáticas, temático, temas, subject, large subject in relation with current issues. Enquanto o custo de vida em Paris, vocês precisam de saber que é bastante expensive estudar, viver, morar em Paris, sobretudo o alojamento. Então, isso é uma estimação do custo, mas pode ser mais elevado, o custo pode ser mais elevado e depender também de seu próprio nível de vida, vamos dizer. O processo de candidatura é muito simples, simples. Vocês têm que estar nominado por Pocrio. Vamos, eu, nós em HIP, vamos receber a candidatura e logo vamos enviar uma mensagem para que vocês candidatem online. Precisamos de um passaporte com uma data de expiração bem que vai além de 6 meses depois o fim do intercâmbio. Precisamos de os transcript of records em inglês, mesmo se falo português, precisamos em inglês com ao mínimo os dois mais antigos, mais recentes, transcript of records. Uma carta de motivação também é muito importante para nós e um resumo, CV para que conhecemos melhor, conhecemos o profil de estudantes que você é e para também criar um grupo de alunos estrangeiros com alunos de HIP. E, finalmente, se você quer estudar em francês, o certificado de linguagem. Embaixo são as datas importantes, que são a nominação e a data limite para enviar a candidatura. São as mesmas datas de um ano em outro, então você pode contar com essas datas. E, finalmente, vou falar da situação da geolocalização de HIP, porque hoje somos no, no, na região da Torre Eiffel, mas a partir de setembro 2022, vamos estar
no bairro de La Défense, que fica um pouco mais out of Paris. Então, vocês precisam que ter esse elemento na mente quando fazer a candidatura, porque não é a mesma coisa que morar aqui do que morar nesta região de Paris. E pronto, se vocês querem saber mais sobre HIP, podem follow us on the various networks, social networks, não sei como dizer em português. Temos YouTube, Instagram, Twitter, LinkedIn, mas eu prefiro, por exemplo, em YouTube, vocês vão ver vídeos dos eventos que organizamos, eventos que os estudantes da escola organizam, e pode ser muito interessante para vocês de ver esses vídeos. Todos os semestres, os estudantes organizam vários eventos, conferências com profissionais das relações internacionais, com personalidades do mundo político francês e internacional. E pronto, já está. E aqui terminei a apresentação em português. Então, se vocês têm, if you have any questions, podem perguntar-me. Obrigado, Elise, pela ótima apresentação. Obrigada. Se alguém tiver alguma questão, pode colocar no chat ou levantar a mão. E, de qualquer forma, a apresentação tá sendo gravada, e depois, se os alunos tiverem alguma questão, eles podem passar para a gente. Caso você se sinta à vontade, a gente pode passar para vocês as dúvidas, os alunos. Talvez tenham que precisar, que sou a única pessoa que fala português, infelizmente. E então, os colegas, os alunos vão falar inglês. Ah, não, sem problema. Os alunos podem passar as questões para a gente pode passar a questão, traduzir para o inglês, para mandar a questão em inglês, não tem problema não. Eu fiquei com uma dúvida, não sei se eu compreendi bem o que você falou, em relação às aulas da graduação do bachelor. Tem um semestre que as aulas são somente em inglês, outro semestre é somente em francês, é isso? Exato, sim. Fall semestre é simplesmente em francês. E o segundo semestre, que começa em janeiro, mais ou menos, é 100% em inglês. E qual é o nível de tanto de francês quanto de inglês exigido? B2. B2 em francês, B2 em inglês. Porque os estudantes vão fazer, vão dever escrever dissertações ou trabalhos, estudar em inglês ou em francês. Então, ter um nível B2, segundo o marco europeu, é necessário, é o mínimo. E você falou também de a questão da acomodação. No caso, vocês têm acomodação no campus da universidade? Não temos acomodação própria à escola, mas temos parceiros de alojamento, e podemos enviamos sempre aos estrangeiros, aos alunos estrangeiros que vêm em intercâmbio, a informação como buscar para um alojamento em Paris antes de a recepção da carta de admissão. Então, geralmente tem suficientemente
tempo para buscar um alojamento e instalar-se antes do começo das classes. Entendi. E o alojamento é próximo ao campus ou varia? Pode Tem ser, diversos. dependendo da solução, pode ser, por exemplo, um quarto num apartamento com outros alunos, ou um quarto em uma família francesa, ou um apartamento próprio. E a oferta é muito, muito grande em Paris. E depende do sítio, do website que os alunos usem para buscar, depende do sítio. Mas podem encontrar muito perto da escola ou mais longe, dentro de Paris. O que é interessante é que a escola que, quando estamos em La Défense, aqui tem uma linha de trem, de metrô, que é muito fácil de usar. Então, os estudantes podem morar dentro de Paris, mas estudar no exterior de Paris, mesmo se La Défense está a 30 minutos do centro de Paris. Então, é bastante perto do centro. Ótimo. Mas é um detalhe. É um detalhe e é diferente de morar perto da Torre Eiffel. Mas tem uma oferta de alojamento importante em Paris. Tá ótimo. Se alguém tiver mais alguma questão. Não, acho que foi tudo, Marcos. Oi? Tá muito não, barulho, não mandou. Thiago, teu áudio. Ah, desculpa, calma aí. Pode falar. Melhorou agora o áudio? Agora melhorou. Não, eu ia falar que eu não tinha nenhuma pergunta, era só para agradecer mesmo a Elise pela apresentação. Ficou bem claro. Não ouço, tem um problema informático. É. Você tá me escutando? Não ouço o que o Thiago diz. Você tá me escutando? Are you listening to me? Você consegue me ouvir agora? Alô? Tá todo mundo conseguindo me ouvir agora? Eu tô te ouvindo, Thiago. Elise, você me escuta? Você tá me escutando? Sim, sim. Acho que tá tenho um problema de conexão. Né? O que dizia o Thiago? Ah, então, Elise, eu tinha falado que a apresentação foi ótima, não fiquei com nenhuma dúvida, e só para te agradecer mesmo pela palestra. Foi só isso que eu tinha falado. Ah, ok. Obrigada. Desculpa. Nada, relaxa. É, então, Elise, assim, acho que é isso. Acho que não tem mais nenhuma dúvida, né? Foi muito clara a sua apresentação. É, eu só tenho uma dúvida, não é com relação à apresentação, mas se você vai para a NAFSA, nos Estados Unidos, agora em maio, não? Eu, pessoalmente, não. Mas colegas, tenho colegas que vão em NAFSA. Entendi. Colegas, uma colega que representa o grupo inteiro, especialmente, e posso fazer aí, contato. Eu posso mandar um e-mail para você, que a Linda, que é minha chefe, vai para a NASA. Eu posso mandar um e-mail para você, você redireciona para eles, né? Assim. Entendido, sim. Ah, tá ótimo. Tá. Muito obrigado, então, pela apresentação. Obrigada, foi um prazer. Como a gente falou antes, vai ser disponibilizada a gravação para os alunos depois.
Ok, perfeito. E vou enviar a apresentação por PowerPoint por e-mail também. Ah, tá ótimo. Tá ótimo, eu te agradeço. Então, é uma boa noite. Acredito que aí já está de noite, né? Quase, né? Não, não, o dia está aqui ainda. Todavia, não é a noite, mas são 6:30 da tarde. Ah, então. O meu dia está acabando. Tá, a E é de gente ainda trabalho tá 1h30 da tarde ainda aqui. também. Ok, obrigada, muito Tá, obrigada. obrigado, Elise, e parabéns pela apresentação.